coisa mais linda, e estes suportes de vela. Mas são caros, 40 dólares, 40 e 95, ou seja, 41. Olá, sejam todos muito bem-vindos aqui ao meu canal. Para quem ainda não me conhece, eu sou a Isabel. Estou a dar aqui início a mais um videozinho. Como viram ontem, eu comecei a gravar ontem, não é? Eu fui à loja das velas, velas e não só, e comprei duas velas. Uma é para oferecer. Aproveitei que estavam com descontinho, cada vela tinha desconto de 10 dólares. E então valeu muito a pena e pronto, como estava com desconto, trouxe uma para oferecer e outra para mim. Deu para gravar um bocadinho, para quem não conhece, não é? Para partilhar aqui um bocadinho com vocês. E agora hoje é sábado, e eu já comecei também aqui a dar as voltinhas normais, não é? As rotinas diárias que a gente faz todos os dias, já tomámos o nosso cafezinho, já estive aqui a dar um jeitinho à cozinha também. E agora vou preparar um cabrito. Eu hoje vou receber umas visitas para à noite e então vou preparar um cabritinho. Eu sei que muita gente não gosta de cabrito e está tudo bem, não é? Mas a gente aqui gosta. E então eu vou fazer um cabrito assado no forno.
Resolvi então partilhar aqui com vocês como é que eu faço, não é? Como é que eu faço o cabrito no forno. Às vezes eu faço no forno, outras vezes eu faço o ensopado, mas hoje vai ser no forno. Depois da próxima vez que eu fizer, não é? E fizer ensopado, eu partilho aqui também com vocês como é que eu faço. Mas hoje decidi então ser no forno e eu já o deixei ontem em água, limão, loureiro e também gosto de pôr uns dentinhos de alho, ficou a noite toda e agora vou temperá-lo, porque quando eu faço, por exemplo, hoje é para o sábado, para o jantar, se fosse para o meio-dia, eu deixava-o temperado no dia anterior. Como é só para a noite, eu tempero de manhã, deixo a noite toda em água e limão, não é? E o resto que falei, e depois de manhã tempero. E então eu vou temperá-lo agora, que é que assim depois à noite já está bom para levar ao forno e fica muito bom. Vai ser esse, estou aqui a pensar, porque ainda não sei muito bem ainda o que é que vou fazer, não é? Estou a dar agora início ao vídeo, quero fazer uma sobremesa, mas estou na dúvida do que é que eu vou fazer também. Vou pôr ali uma mesinha, mais agora de outono, talvez vou utilizar aqueles pratinhos que eu comprei na loja dos usados, uma coisa muito simples, mas pronto, não é? A gente tem as coisas, é para usar. E conforme o que eu for fazendo assim, mais a ver com o jantar, não é? Para fazer outras coisas, mas pronto, hoje o vídeo vai ser assim então mais virado aí para o jantar logo à noite, dos preparativos, não é? Da comida que vou fazer e vocês então vão-me acompanhar aqui. Espero que gostem de nos acompanhar aqui mais este bocadinho. Eu vou também vos mostrar então as belinhas que comprei. Comprei iguais, só o vidrinho é que é diferente, mas eu já vos vou então mostrar quais é que eu comprei. Vou-vos mostrar então aqui as belinhas, comprei duas. Eu acho que já disse que são iguais, não é? O cheirinho é o mesmo, só muda o vidro, não é? A embalagem. Isto aqui eu trouxe este porque uma é para oferecer, não é? Então é para eu meter dentro. E o cheirinho que eu trouxe foi este aqui. É o mais vendido, na verdade, lá na loja, nesta altura do outono, que é as Leaves. Eu fiquei na dúvida, ainda era para trazer a da abóbora. Mas depois eu assim, não, vou levar esta. Eu fiquei mesmo na dúvida. Eu não sei bem qual é o que eu gosto mais. Mas pronto, hoje trouxe esta. Eu já cheguei a comprar a da abóbora branca. É um cheirinho muito bom, assim, um cheiro muito amadeirado. Gosto muito. Mas desta vez então trouxe esta. É bem outono. É de maçã, tem um cheirinho de maçã. Também de cravinho, não é? Bom, é assim, de especiarias e também cheira muito bem. Mas não é um cheiro assim forte. Tem o cravinho, mas não é forte. É muito bom. E que é esta então, a Leaves. E esta é exatamente igual, o cheirinho, só não é o frasquinho. E eu não sei, esta é que eu comprei para oferecer. Acho assim bonita para oferecer, mas eu normalmente quando compro lá, porque lá existe com o mesmo cheirinho, a embalagem diferente, não é? O frasco diferente. Mas eu gosto sempre de comprar esta linha mais simples, eu acho, que é o White Barn. Gosto desta linha assim e então trouxe esta castanhinha e esta então vai ficar para mim. E pronto, e foi isso que eu comprei. Dava vontade de trazer umas poucas, não é? Mas não pode ser. Uma coisa que eu fiquei assim apaixonada, digamos, foi por aquela abóbora que eu mostrei. Vocês viram aquela abóbora cor de laranja de meter a vela dentro? Eu disse, uau, é tão bonita, mas também é assim, é só para agora, não é? Para o outono. E achei muito cara, não? 40 dólares é bem puxadinho. Eles às vezes enviam vales de desconto, de cupões. Nunca se sabe, não é? Um dia, se mandarem. Eu, na verdade, para não me entupir a caixa, o e-mail, a caixa de e-mail, não é? Do correio. Eu, às vezes, cancelo, assim, receber os e-mails. Mas a verdade é que eles enviam, às vezes, cupões, se a gente gastar aquele dinheiro ou isso, e tem o desconto. Vamos
ver, agora está a vir o Natal, nunca se sabe depois se eles fazem alguma promoção. Pode ser, gostava, mas não é por esse preço. Por 40 dólares não, acho muito caro. E aqui agora, olhem, já pus aqui a velinha, estão a ver, eles dão, tinha lá uns saquinhos muito bonitos em cortiça, mas também custavam quase 4 dólares, eu acho. Bom, mas e agora vamos então tratar deste cabrito. Estão a ver aqui a água, é do limão, o cabrito já está assim com aquela cor branquinha. Que foi do limão, eu gosto de pôr bastante, rodelas de limão. Que é para tirar aquele sabor dobrado. E agora vou lavá-lo todo muito bem, ver que não esteja para aqui assim nenhum pelito que aparece. E vou pô-lo aqui e já vos mostro então como é que eu tempero. Eu já o lavei antes de o pôr na água com o limão, não é? Mas agora é só para retificar que está realmente, que não vai aqui nada, sabem? O cabrito é uma coisa que tem que ser assim cuidado. Pelo menos que este cabrito também é caseirinho e por isso... A cor dele está assim esbranquiçada, que é do limão. Já estive aqui a descascar uns alhos. Eu gosto de pôr bastante alho. Gosto também de esmagar, mas se preferirem podem sempre também parti-lo aos bocadinhos. Ou esmagá-los só até com a faca. E depois metê-los aqui pelo meio. O alho, para dar sempre aquele sabor, para dar assim o sabor, mais sabor, deve ser sempre esmagado. Seja ele no esmagador ou com uma faquinha, a gente amassa-os, não é? E também dá, eu às vezes também faço isso. Mas aqui então, estou a usar aqui o esmagador do alho. Agora, vou pôr aqui também um pouquinho de nada de malagueta. Malagueta seca. Não muito, só um bocadinho, assim. Loureiro, também não pode faltar. Duas folhinhas de louro, não é? Duas, até posso pôr três. Este aqui é do que eu trouxe de Portugal. Ai, tem nada a ver, que diferença. Agora, vou pôr aqui também um bocadinho de páprica. Esta é fumada, dá um gostinho bom. Um bocadinho assim, um bocadinho bom. Tenho também este tempero, que tem vários temperos assim juntos, mas, bom, fica depois ao gosto de porem os temperos que mais gostam. E a pasta do pimentão também não pode faltar. Pasta ou massa de pimentão, posso pôr assim, ó. Neste caso aqui umas 4 colherzinhas de sopa. Agora aqui vou pôr um bocadinho de vinho branco. Vou temperar com vinho branco. Vou pôr também um bocadinho de sal. O sal depois eu antes de levar ao forno retifico. É só mesmo um bocadinho agora para dar o gosto. E depois na hora de ir ao forno eu venho aqui e dou... E vejo se precisa de mais um bocado. Uma coisa que eu também gosto de deitar logo é o azeite. Um bocadinho de azeite. Porque acho que o cabrito fica mais macinho se ao temperarmos pusermos logo um bocadinho de azeite. Pode ser só impressão minha, mas acho que não. E para já não vou pôr mais nada. Este cabrito é durinho. É assim, durinho isto é, ele é caseiro. E então basta isso. É como o frango, não é? Para ser já mais rijinho. E eu então gosto que tenha bastante molho e tapo, não é? Vai ao forno e fica ali a cozer, a cozer, a cozer. Depois é que eu lhe tiro a tampa e aqui este molhinho vai resumindo. Fica muito bom. O cabrito é uma coisa que para ser bom, para ficar macinho, não convém fazê-lo assim rápido, não é? Tem que ser bem lento. Normalmente eu... Leva-me 2 horas e meia, depende, 3 horas, porque eu não ponho o forno muito forte
que é para ele ir cozinhando lentamente para não ficar duro, porque senão cozinha, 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 não é? Se for assim o lume mais forte, parece que cozinha, mas está duro. Depois ainda lhe vou acrescentar aqui, antes dele ir ao forno, champanhe, um bocado de champanhe, um bocadinho mais de azeite e um bocadinho de vinho do Porto. Vou também, eu podia pôr agora já um bocadinho de alecrim, mas não quero pôr já. Depois vou apanhar ali dois galhinhos frescos e na hora de ir ao forno coloco também o alecrim. Agora vou misturar aqui isto tudo bem misturadinho e vou deixar ele estar assim até logo. Já estive aqui a adiantar, lavei dois molhinhos de grelos. A gente aqui são assim, olhem. Estão a ver? Que a gente chama de grelos aqui. Na verdade, o nome disto é rapini. Mas são muito bons também. Faço igual como se faz com, por exemplo, em Portugal, não é? Faço do mesmo jeito, vou refogá-los com um bocadinho de azeite e alho. Para depois servir assim junto com o cabrito. Fica muito bom. E olhem como é que está a ficar aqui o nosso anexozinho de... Lembram-se no vídeo anterior, salvo erro, quer dizer, já não é o anterior, já foi o outro, na semana passada, hoje é sábado, e foi no outro sábado que estava em azul e o Paulo esteve a pôr a porta, olhem, agora já está assim todo revestido a madeira, e agora fica assim, só falta acabar o telhado por cima, não é Paulo? Falta levar uma tela própria, não é, por cima. E a madeira tratada fica assim. Depois quando pintamos a fiança um dia, temos que pintar isto também. É, isto é madeira tratada, fica assim, não é? Como o Paulo está a dizer, e depois quando a gente costuma. Este ano também se deu ali o produto na fence. E depois dá nesta também, nesta madeira, para ela ficar sempre assim mais bonita, não é? E por aqui acabou de sair este bolinho, eu nem vos mostrei como fiz, porque é aquela sobremesa que eu já partilhei aqui no canal, que leva o bolo de noz com cream cheese. Eu vou fazer essa sobremesa para hoje, estava aqui a pensar, não sabia o que fazer, mas eu sei que eles gostam desta sobremesa, não é? As visitas que eu vou ter. E então, depois vou também ver se ainda faço um pratinho de arroz doce, mas isso é mais logo. Quero é fazer esta sobremesa. Porque eu sempre digo, esta sobremesa é muito boa, é ainda melhor, não é, se fizer no dia anterior, mas eu normalmente tenho-a feito sempre no dia, mas pronto, também ainda é bem cedo, até logo à noite refresca bem. São agora 4:15 da tarde e eu vou já meter o cabritinho ao forno. Eu pus aqui só um raminho de pequenino, assim, de alecrim, porque dá bastante gosto, não é? Vou agora acrescentar só aqui um bocadinho de vinho do Porto. Assim. E vou também acrescentar um bocadinho de champanhe. O champanhe... Na minha opinião, deixa o cabrito mais macinho, sabem? Quando é assim para assar só quando o asso, é que eu meto o champanhe. O resto é sempre vinho, mas assim um bocadinho. Ele já tem vinho e tem aqui bastante molho, mas é bem preciso, porque o cabrito tem bem que cozer antes, não é? Cozer, isto é, no forno, mas... Para ficar bem macinho e precisa de ter molho. E aqui também está assim bem cheio. E eu depois, quando
quando vi que ele está a ficar pronto, vou passá-lo para um prato de barro grande, porque a assadeira aqui está muito cheia, depois não dá para alourar o cabrito, não é? Pronto. Já está assim, vou pôr só mais um bocadinho de nada de azeite, pouco. Agora é que ponho aqui mais um bocadinho de sal, porque eu deitei assim quase nada mesmo. E vou levá-lo então ao forno. Eu só tenho o forno a 200 graus. Quer dizer, o forno está a 200 graus e vai cozendo aqui, não é? Assando lentamente. Que ele fica, que até se, assim, fica tão macinho, que até parece que se desfaz. Até parece não, até se desfaz. Mas ainda vou pôr mais um bocadinho de champanhe, porque ele precisa de bastante molhinho, que é para cozer bem. Pois depende, sim, sim. Depois depende do cabrito, porque há cabrito que é assim, é mais molinho, não é? Depende. Mas este aqui precisa bem de assar bem, fica. Agora vou então tapar. Quem não tiver uma assadeira com tampa, põe um papel de alumínio, assim, duas camadas boas, que é para ele ficar ali bem abafadinho. E vou deixar estar aí mais ou menos que umas 2 horas ali a cozer. Depois eu vou vendo e mostro-vos como é que ele está. Estou aqui a fazer agora um bocado de arroz doce. Já tenho a receitinha aqui também no canal, é já dos primeiros vídeos. Mas eu aqui pus 500 ml de água e 250 gramas de açúcar. Depois que primeiro coloca-se a água e um bocadinho de sal e depois começa a ferver a água. Acrescentamos então o arroz. Agora vou deixar estar aqui o arroz a cozer, não é? Na água, até que a água seque. E só depois é que acrescento os restantes ingredientes, que é a manteiga, os paus de canela, vou pôr também uma casquinha de limão e o leite. E depois o açúcar, não é já? O açúcar já é quase no fim. Porque quando a gente acrescenta o açúcar, o arroz não cose mais. É só mesmo 10 minutinhos, 15, antes do arroz estar pronto. O leite é 1,5 litros, mas eu vou deixar ficar aqui um bocadinho assim no copo, que é para depois desfazer as gemas do ovo. Vou pôr aqui um pauzinho de canela. Vou pôr um porque estes aqui são bem grandes. É, mas pode levar outros. São grandinhos estes paus de canela. Bom, assim, dois, está bom. O limão, só tenho deste assim, mas vai este mesmo. Só para lhe dar o gostinho também. Casca bem fininha. Não pôr assim, não pôr muito aquela parte branca. Pôr duas. E vou agora pôr também um bocadinho de manteiga e depois, e agora a manteiga, que leva 50 gramas de manteiga. Para 1,5 litros de leite eu ponho 50 gramas, mas ponho agora 25 e depois, mais ou menos, não é? Metade. E depois, mais para o fim, é que acrescenta então o resto da manteiga, que é para dar brilho ao arroz doce. Agora vou deixar cozer muito bem aqui o arroz. Mais ou menos 20 minutos, depois que começa assim a ferver, uns 20 minutinhos e depois ao fim dos 20 minutos acrescento o açúcar e depois deixo estar mais uns 10 minutinhos e então por fim aqui é as gemas do ovo e o resto da manteiga. Temos que estar é sempre de olho nele, não é? Porque senão pode torrar. Vou deixar estar assim um bocadinho tapado até começar a levantar a fervura.
Olhem aqui o cabrito, já está no forno há uma hora. Estão a ver como ele já está aqui a ficar. Olhem, até já está a ganhar cor. Eu faço-lhe isto, como ele tem assim bastante molho. Estou aqui com o olho no, com o olho no cabrito e no arroz doce, que este é que não se pode deixar, senão vai, lá vai. Olhem, estão a ver assim. Agora vou regando sempre. Daqui a um bocado dou... vou regando e daqui a um bocado dou-lhe uma viradela. Mas o que importa mesmo é que ele coza bem. Fica macinho. Que depois eu vou pô-lo no prato. E ele aí é que ele depois ganha cor. Mas é só depois quando já estiver assim, bem, bem macinho. E o arroz já está aqui a cozer há quase... Ah, já está, 20 minutinhos. Vou agora acrescentar aqui o açúcar. Deixar estar mais um bocadinho, daqui a nada já está pronto. Olhem, o arroz já está mesmo a ficar. Vou-lhe acrescentar agora o resto da manteiga. Já tenho o lume no mínimo. E aqui tenho o resto do leite e tenho aqui um coador com as gemas. Eu gosto de coar as gemas para pôr no arroz doce, não é? Que... Agora vou pôr aqui a panela para trás. Sem estar aqui no lume, porque mesmo que se apague fica quente, não é? E vou então acrescentar as gemas que estão dissolvidas aqui no leite. Tem que ser sempre a mexer, que é para não cozer a gema, senão depois fica feio. As gemas são bem amarelinhas, os ovos são caseirinhos, são bem aqui amarelinhas, olhem. Eu gosto do arroz doce assim, com a gema. Há pessoas que até nem gostam de colocar gemas no arroz doce, mas eu gosto para lhe dar esta cozinha. Fica muito bom e fica muito cremosinho. Agora vou deixar estar aqui só até começar a levantar a fervura, pronto. Começando a borbulhar um bocadinho, está pronto. Thank you.
Já passei para aqui para o prato de barro o cabrito, estão a ver, com as batatas, reguei-o bem. Vou deixar aqui um bocadinho ainda, porque como vai ao forno, vai outra vez ao forno, não é? Depois para regar mais um bocadinho, para não secar. E depois, quando estiver pronto, é que então vou decorar aqui o prato com os grelos, não é? Vou pôr aqui uns montinhos à volta, também um bocadinho de laranja, para dar, fica bonito no cabrito. Eu gosto sempre de pôr umas rodelinhas de laranja, que também fica muito bom. E a mesinha ficou assim, olhem, bem simplesinha. Está clarinha, eu achei que até ficou um bocadinho clarinha demais, mas está bonita. Os pratos são aqueles, os que eu partilhei aqui no vídeo, não é? Aqueles que comprei na loja dos usados. Acho que ficou bonito. Este souplage eu tenho já há muito tempo, até é muito raro eu utilizá-los. Eles têm este tom acastanhado, estão a ver assim. Eu gostei muito deles na altura, quando os comprei estava até em promoção, mas gostei muito deles. E tenho 8. Aqui os porta-guardanapos é que não tenho nenhum que fique aqui bem. Os que tenho, só tenho 6, não dá, não é? São 8, não dá. Então não coloquei nenhum, deixei só assim o guardanapo. Hoje também estou a usar aqui uns talheres, não é? Que também me ofereceram, é uns talheres que já são antigos e ofereceram-me, e então hoje estou a usá-los. E olhem como ficou, acho que ficou bonita, está simplesinha, mas aqui no meio da mesa eu não vou colocar nada a enfeitar, porque tenho a travessa grande, o prato grande, tem várias coisas para pôr, não vale a pena. Depois a gente tem que desviar, fica assim, que assim depois o que vai enfeitar aí a mesa vai ser mesmo as travessas. Estou a pôr aqui uma tabuinha com azeitonas e assim, e olhem o que eu vos queria mostrar, é os pickles, aqueles que estes são do ano passado, olhem aqui, estão a ver, julho 24 2021, e olhem como eles estão, ali aquele preto é pimenta, estão a ver? Ficam muito bons e como veem, estes aqui ainda não são os deste ano, são os do ano passado e estão muito bons. Aqui já tenho os grelos refogados. Refoguei em azeite e alho esmagado. E aqui tenho também um arrozinho para acompanhar. E o arroz nunca pode faltar, não é? Agora aqui tenho o arroz doce. Olhem como é que ele está. Estão a ver? Fica tão bom. Depois é só pôr uma canela por cima. Eu aqui, este é o tabuleiro que tenho sempre em cima da mesa e quando a gente janta, não é? Ou almoça, passo sempre aqui para cima, que tem, pus estes frasquinhos com estas coisinhas assim para a gente às vezes penicar, não é? Como se diz. Estas amêndoas foi a minha patroa que me deu esta semana e vinha frutos secos também. E agora então pus aí. Aqui foi as sementes de girassol que eu também fiz no forno. E aqui da sobremesa que fiz, ainda sobrou este bolinho, partido todo aos quadradinhos, não é? Dá também para a gente tomar um café, fica assim. E aqui está a sobremesa que eu depois nem mostrei como é que ficou, mas é a mesma. Acho que já mostrei aqui há tempos num vídeo e a receitinha está aqui no canal também.